Fala aí, seus putos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Como vocês viram, eu não demorei nadinha pra trazer um vídeo novo, fui bem rápido e já trouxe outro vídeo para vocês, e hoje é mais uma collab. Fala, não me diga! Eu sei que o canal só tá tendo vídeo de collab, mas fazer o que se eu sou famoso e o pessoal fica me implorando para participar. E dessa vez o tema da collab foi protagonistas. E vocês já sabem quem eu escolhi, e óbvio que eu escolheria nada mais nada menos do que o meu personagem favorito. Ó. Pico, eu escolhi ele. Óbvio que eu escolheria ele. Zoera, galera, fiquem tranquilo, tranquilo, galera, eu não escolheria esse menino lindo que ama sorvete e tem os mamilos sensíveis. Eu decidi fazer um desenho de mim mesmo, pois eu sou o melhor protagonista de todos. E esse desenho teve que ficar um pouco simples, pois a preguiça me amaldiçoa. Porém, tem uma história muito legal por trás desse desenho. Uma história muito legal que eu não vou contar agora, só no final do vídeo. Então fica aí com a espécie. Solta o som arrombado. Todo demônio merece amar. Sei que todo demônio que eu vou cortar vai ter o perdão e o sol que vai raiar. Não vou falhar. A espada negra vai libertar. Da água pro fogo, hoje vou dançar. Nem que a marca cresça, a vida diminui. História triste tem. Chora ao desistir. Respira e se concentra. Até não faço sente. Que eu não vou falhar. Serei dos pilares e eu vou honrar. As chamas que apagaram, as ervas que dissiparam, os insetos que esmagaram, os demônios que estavam em ti. Eu me sinto filho do sol. Veja o céu azul em mim. Eu me sinto filho do sol. Veja o céu. Levando a família debaixo dos olhos. E tô querendo acabar com a maldição. Podem mandar as luas superiores, inferior é sua missão. Imortalidade não vale, não vale da sombra, sou só sol. E eu tô vendo através de ti, tudo ficando dando mente. A sensação que eu posso vencer e vou vencer. De um nocata sem sem o quem valeu meu sensei. E pra fechar eu vou virar fogo dessa vez. Acabar com o Muzan Rekira. No tem, no tem. Eu me sinto filho do sol. Veja o céu azul em mim. Eu me sinto filho do sol. Veja o céu. Então, galera, como eu falei, o desenho ficou simples e com cara de peixe, mas eu prometo que o próximo desenho vai ser muito pior. E na descrição tem link do canal desse arrombado aqui. Ele fez aquela menina que é viciada no jogo do bicho e geme pra tudo, vão lá ver. E também vão no Insta ver os outros participantes. Um abraço por trás em todos vocês, tchau. Opa, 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 vai parando! Eita, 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 opa, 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 opa! Que desgraça é essa? O que diabo tu quer, filha beba? Você falou que iria contar uma história sobre esse desenho. Eu não saio daqui sem ouvir. Vamos, conte. Conte imediatamente. Só sendo na baixa da égua mesmo, eu tinha inventado esse negócio de história, era só pros besta assistir o vídeo até o final. Mas não custa nada inventar uma história, já que esse arrombado quer ouvir. Então tá certo, vamos lá. Eu me lembro desse dia como se fosse um dia desse. Eu e meu amigo estávamos andando pelo mato, porque nós costumávamos a brincar por lá, mas sem viadagem, era tudo na broderagem. Só que eu esqueci de tomar banho nesse dia, e nos outros dois anos. Então eu estava fedendo mais que jumento molhado. Até que começou a aparecer um urubu no céu. E esse aí sentou no meu ombro. Eu ia criar ele, só que com 3 minutos perto de mim ele não aguentou e morreu. Esse foi a coisa mais aleatória que eu fiz até hoje aqui nesse canal. Nunca mais eu cheiro tempero de miojo. Se vocês gostaram do desenho, deixa o like e se inscreve se não for inscrito. Até mais, meus arrombadinhos lindos, fui.